Moçambique pela primeira vez, felizmente. Foi a primeira vez, que penso que de muitas vezes que se irão repetir, para fazer também um acordo de cooperação com a cidade da Beira. Viemos visitar Pemba, porque nós estamos no Clube das Mais Belas Meias do Mundo e Pemba faz parte também desse clube, e não podíamos partir sem visitar Climane, que é a nossa cidade irmã, a nossa cidade desminada, com quem nós já tivemos aqui ações de cooperação no sentido da formação. Tivemos lá 4 meninas aqui da cidade de Climane que se formaram em Setúbal durante 4 anos, e hoje estamos muito orgulhosos do percurso profissional delas, não é? Que saiu do resultado desta desminação. E queremos reforçar esses laços. Nós entendemos que ambos os países, ambas as cidades têm a ganhar. Nós temos muito a aprender com Climane, com toda a certeza, e Climane pode contar com a solidariedade e a cooperação de Setúbal na área da educação, na área da formação, na área social, na área cultural e desportiva. Foi isso que aqui viemos fazer.